é preciso não desistir. Isso, inclusive, está muito, muito ligado aí, para muitos, a algo que vocês estão cansados, exaustos de fazer e que não está trazendo o resultado que vocês desejam. Provavelmente algo que envolve grana, é algo que envolve... Olá, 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 queridas almas infinitas de luz, como é que vocês estão? Sejam todos muito bem-vindos. Bem-vinda mais uma vez aqui a este canal lindo e maravilhoso, criado especialmente para você. Para quem ainda não me conhece, eu sou o Felipe Santos, terapeuta, mestre, facilitador quântico integrativo e oraculista, fundador e idealizador aqui do Espaço Gratidão. E vamos para mais uma semana de leituras coletivas e intuitivas com o tarô para os signos. Lembrando que é uma leitura coletiva e intuitiva, não vai ressoar com todos, nem tudo que eu disser aqui vai ressoar na sua energia. Então é muito importante que você assista também seu ascendente, a sua lua, os signos fortes no seu mapa. Essa leitura ela vai funcionar da seguinte maneira: opção número 1, o cristal Felospato com o tarô de Marcella, um tarô de Marcella novo que a gente adquiriu aí nesses últimos dias. E a opção número 2, o cristal Olho de Gato com o tarô das Corujas, que a gente também gosta bastante de usar. Para quem se interessa em adquirir os decks, na descrição do vídeo tem os links para você adquiri-los, para você comprá-los. É só clicar lá e você consegue comprar. Lembrando que agora eu vou colocar o link do tarô de Marcella novo que eu comprei. O valor é super acessível e ele é fiel ao original, ok? Queridas almas, na descrição do vídeo tem também os links dos dois e-books de colorir de animais de poder que a Juliana do Astro Brasil criou especialmente para vocês e para os ouvintes estrelinha lá no Astro Brasil. Tem também o link do e-book de lei da atração para você manifestar, que o seu astral, o canal parceiro aqui, criou também para todos vocês e para ajudar o canal também. Bora lá, ok? Queridas almas, a comunidade continua aberta, tem uma galera entrando lá. A gente acabou de fazer aquele curso de Reiki Usui 1 gratuito e foi um sucesso, foi maravilhoso, foi uma delícia. Quero agradecer infinitamente a todos e todas que participaram desse curso e convidar você aí que está assistindo para o curso de Reiki Usui nível 2, um valor super, mega, hiper, ultra especial. E eu vou dizer para vocês, se você for membro da comunidade e quiser fazer o curso para vocês, os valores são ainda mais irresistíveis. Então não perca, porque essa oportunidade é única. Bora lá, bora expandir amor, luz, fé, esperança, prosperidade, cura, tudo que é de melhor nesse universo lindo e maravilhoso. E sem mais delongas, bora para nossa leitura semanal. Piscianos e piscianas, para você que escolheu a opção número 1, Felospato com o tarô de Marcella, bora lá. Vamos lá, piscianos. 9 de paus, 5 de ouros, As de paus, Rainha de ouros, a estrela como centro da leitura de peixes, o 3 de copas, o papa, cavaleiro de bastões, 6 de espadas, no fundo do deck a temperança, e embaixo da temperança o 8 de paus. Bom, piscianos e piscianas, tendo a leitura estrela, a espiritualidade trazendo bons momentos, trazendo boas energias, trazendo boas situações, bons acontecimentos na vida de piscianos e piscianas. Mas, para isso, né? É preciso não desistir, tá? Isso, inclusive, está muito, muito ligado aí, para muitos, a algo que vocês estão cansados, exaustos de fazer e que não está trazendo o resultado que vocês desejam, tá? Provavelmente algo que envolve grana, é algo que envolve, né? Algo que envolve trabalho, pode ser também aqui algo que envolve um sentimento de carência ou de escassez, enfim, tá? O fato aqui é que
O universo fala que essa energia, isso que você está tentando desistir, que você está querendo desistir, não é para desistir, porque a espiritualidade está intervindo na sua vida diante dessa energia de falta, de preocupação, de escassez, e trazendo para você o senso de autovalorização, o senso de autoconfiança. Confie em você também, tá? Mas é a espiritualidade trazendo para você a estabilidade, a segurança, a confiança que você precisa. 5 de ouro com 3 de copas aqui, depois o ás de paus e depois a estrela. Eu vejo que muitos de vocês estão aí passando por alguma situação onde vocês estão bastante preocupados, né? Estão sentindo falta, pode ser carência, pode ter grana, tá? Aqui, independente do que seja que está faltando, que está trazendo essa energia de escassez, de miséria para você, tem comemoração. Ah, isso acaba, tá? Isso acaba. E eu vou falar para você, tenha uma celebração ou tenha algo que você vai participar, algum evento, alguma festa, pode ser também, em que você consegue ter um insight, uma inspiração para ter um impulso inicial em relação a algo. Para você tomar uma iniciativa em relação a algo, né? Se for amor, né? Ou se for trabalho. E aqui existe o amparo e a sustentação da espiritualidade, a guiante e a orientação da espiritualidade para você nesse sentido. Tanto que a rainha de ouro com o cavaleiro de bastões. Muitos de vocês aí recebem algum tipo de oportunidade. Tem uma energia muito intensa e transformadora. Só que esse é o lance. Existe uma energia de muita intensidade e transformação aqui nessa energia que chega de repente e é trazida pela espiritualidade para que você cumpra o seu propósito de vida. Para que você viva aquilo que é para você viver. É importante, lógico, que você seja honesto, fiel, leal, ético para consigo mesmo, principalmente sim, tá? Porque a estrela está trazendo aí melhoras para você, comemoração, celebração, felicidade, tá? Através dessa mudança, dessa transformação repentina que acontece na tua vida. Agora, isso significa que você pode parar de fazer as coisas, pode sentar e esperar? Não, continua fazendo. Não é para desistir. Temperança, 8 de pau. Busque continuar fazendo e buscando alquimizar essa energia, ou seja, vai tentando fazer de maneira diferente, porque uma hora vai dar certo, vai alquimizar. E assim, o 8 de paus aqui me fala que essa cura, essa alquimia, ela não demora a acontecer, porque você tem o dom, a aptidão, o conhecimento, as ferramentas, tudo que você precisa para realizar isso, você tem. Acontece que existe um cansaço e uma preocupação tão grande que você já está querendo desistir, porque acha que não vai dar certo e vai. Só continua, não para. Bora pro número 2. Para quem escolheu a opção número 2, olho de gato com o tarô das corujas, bora lá. Vamos lá, piscianos e piscianas, as de paus. A morte. A lua. O rei de ouros. O mago como centro da leitura de peixes. O sol. O pajem de copas. O mundo. O ás de pentáculos. No fundo do deck, o 8 de espadas. Embaixo do 8 de espadas, a imperatriz. Uau! Bom, piscianos e piscianas, ó. Ás de paus, o mago, ás de pentáculos, anjo 111, tem mensagem pra você lá no Google, tá? Então, assim. Bom, sendo a leitura, a gente tem o mago. Eu vejo você criando uma nova realidade, você começando algo novo. E eu vou dizer que isso vem através de um impulso inicial, de uma inspiração que você alcança aí, tá? E isso traz um renascimento, uma transformação na tua vida material.
tá? Uma transformação na tua vida financeira, sabe? É como se você fizesse alguma espécie de metamorfose, você conseguisse materializar algumas coisas ou expandir a tua vida financeira. Nós estamos falando do fim de um ciclo e o nascimento do novo. Nós estamos falando de uma transformação, de um renascimento que vem através de algo novo ou de uma clareza que você obtém que te liberta de algum medo, de algum obstáculo inconsciente e faz com que você cocrie uma nova realidade. É como se você, se algo se transformasse, ou até mesmo uma finalização propriamente dita acontece na tua vida, de repente, às vezes, acaba um trabalho, acaba uma relação, acaba alguma situação que te traz um insight, que te traz uma inspiração. E aqui é como se você tivesse clareza, você entendesse o que estava te bloqueando. E você começa a cocriar. É como se você se desse conta do teu potencial. Se desse conta de algo, rei de ouro com o mundo. É você numa energia de toque de Midas. É você aqui tendo habilidade, domínio do campo material e conseguindo expandir a ponto de você realmente assim ser reconhecido mundialmente, onde você começar a trabalhar pela internet, onde você começar a trabalhar viajando e assim, aqui, muitos de vocês começando a ganhar dinheiro com a internet, vocês aqui criando uma realidade, sim, só que é importante colocar os pés no chão, tá? Eu vejo você construindo um sonho, sim, mas é importante colocar os pés no chão para você realmente fazer a coisa se estruturar e se solidificar de maneira realmente favorável para você. Aqui o mago está falando de você criando uma realidade, você começando algo que coloca você no fundo de abundância, trazendo sucesso, prosperidade e para muitos a nível mundial. Muitos de vocês serão reconhecidos mundialmente, sabe? Serão vistos, sabe? Serão conhecidos em diversos lugares. Alguns de vocês podem ir trabalhar em um outro país, conhecer uma nova cultura, começar a trabalhar com algo totalmente diferente. Ou viver até uma relação totalmente diferente. É que aqui parece-me muito mais uma energia financeira material, tá? Oito de espadas com aqui a imperatriz. Não existe nada que te bloqueia nessa gestação. Nesse novo que se manifesta pra você, sabe? Porque aqui é um novo que traz florescimento, que traz vida, que traz prosperidade pra você. Então é isso essa leitura pra você. Espero que vocês gostem, deixa o seu like, comenta, compartilha, ativa o sininho. Se inscreve no canal, não sei se eu falei, me perdoa. Segue a gente nas outras redes sociais e, claro, aproveita. Nós estamos na última semana, dia 30 acaba a promoção, onde as consultas de tarô e baralho cigano e a mesa radiônica estão com 20% de desconto. Então, não perca tempo, não deixe para a última hora, entre em contato, agenda sua consulta. Vejo você na semana que vem. Namastê, gratidão, arroba.